Itália. Bem, amigos da Rede Globo, falamos com imagens direta. Aí vem os dois times, a temperatura hoje melhorou um pouquinho. Ontem, nesse horário aqui no treino, estava 2 graus. Estamos aí na casa de 10 graus, mas o vento, quando bate do mar, ele bate aqui do Mar do Norte, o vento bate gelado. Os dois times perfilando, já já nós vamos às informações de Tino Marcos, Mauro Naves, Paulo Roberto Falcão. Qual é a tua expectativa? Eu acho que tem que esgotar todas as possibilidades de escalação desses três jogadores, que são os três jogadores mais com maior qualidade que nós temos, Robinho. Mas eu digo o seguinte, o time, a torcida ajuda, claro que vai ajudar, nunca jamais vai vaiar o seu jogador, que estaria jogando contra. A expectativa é de um grande jogo. Adriano. Aí o Zé Roberto. Muito bem. Vai rolar a bola. Arnaldo César Coelho. Conhece a fera, Arnaldo? Não, é a primeira vez que vejo apitar. É um árbitro já um pouco rodado, 43 anos. Está acostumado a apitar jogos da Copa da UEFA. Botou na frente, arriscou, bateu pro gol. Fez bem o corte. Aí. Aí.
bem o corte feito. Pronto para a cobrança. Sobe de cabeça. Falta nele. Sobe de cabeça. Meteu ali de trivela, cheio de efeito. Faz o toque para receber de volta. Adriano. Olha o gol pro gol! Tentou direto o chute, a jogada era pela esquerda. Só que aquele que vem correndo tem que gritar, tá. Senão como é que vai adivinhar? Faz a proteção da jogada, é habilidoso. A bola vem pro meio. Bate de lado. Joga com simplicidade. Se posiciona para receber. Pé direito, uma bomba. Se posiciona para receber. Outra vez o corte. Luca Toni. Grosso. Gattuso. Vai ter que começar de novo, aí ninguém aparece. Aí Cafu. Adriano. Olha a chance, olha o gol! De muito longe, sem muito jeito, sem muito equilíbrio, sem muita chance. A graça do menino. A galera gosta de ver isso. Ele é esperto. Aí o Zé Roberto. São 3 contra 2. Primeira vez que der um passe certo, sai o gol. Aí Cafu. Aí a Ola. Essa brincadeira que se espalhou pelo mundo, que começou no México. A torcida mexicana começou com a Ola, a onda, em espanhol. O movimento da torcida mexicana, há muitos anos atrás, que se espalhou pelo mundo. É uma graça, isso acontece em todos os esportes, em todas as praças de esporte. Vamos ver como é que vai ser a Ola no Pan. Ela foi pela linha de fundo, a escanteio. E a marcação vira e cortou. E tentou dar um bico. Ia ser um golaço, né, Falcão? Ele mete no canto, ia ser um golaço. Mas o toque saiu errado. Vamos pedir ajuda para o amigo internauta que acessa a página de futebol da Globo na internet. Falcão, quais foram os destaques positivos? Viviana Galvão, de Recife, no Pernambuco, quem pergunta? Acho que o maior destaque tem sido a vitória, né? A chance para o gol! Pela linha de fundo, é escanteio. Tá nada feliz ali com o 0-0. Totti. Faz a proteção da jogada, é habilidoso. Tem a chance. Fez bem o corte. Parece um grande problema. Está matando qualquer centroavante. Deixando o centroavante isolado. Adriano. Brasil. Ronaldinho Gaúcho. Pirlo. Ele
fica sempre em posição fixa para brilhar com o seu futebol. A Itália tocou de lado. Botou. Você vai revendo o lance. Tem muito jogo pela frente. Haja coração, torcedor. Não tem acerto não, amigo. Pra lá. A chance complicou. Gol! Ele saiu muito bem da marcação na saída do Tocô. De novo pra você curtir o gol. Você vai revendo o lance. Não tem acerto não, amigo. Pra lá e pra cá, um pra cima do outro, como se esperava. Mas do jeito que começou, dá a impressão que seria mais fácil. A Itália. Muito respeito de parte a parte. O jogo promete. Apita o árbitro. Final do primeiro tempo. Agora sim, a bola tocada para frente. Recomeça o jogo no segundo tempo. Haja coração. Na Globo a gente se vê por aqui. Itália. Aí o cruzamento, aí, cruzamento vem bola para a área. Fez o corte, arrancou um pedaço de grama. Meteu ali de trivela, cheio de efeito. Adriano. Faz a proteção da jogada, é habilidoso. Pirlo. Chegou, bateu! Recebe. Faz a proteção da jogada, é habilidoso. Bote. Sobe, tira de cabeça. Ou bota os craques do time para ganhar o jogo. É. E é um jogo difícil. Os caras jogam bem, fecham bem. Precisa muita qualidade aqui para ganhar deles. Eles estão muito bem, estão motivados. Não é um jogo simples, não. E o goleiro saiu para fazer a defesa. Uma defesa espetacular. Itália. E aí nós temos alteração aí. Joga a bola esse cara, hein? Joga muita bola. Isso, se solta. Vai para cima deles. Bate de lado. Joga com simplicidade. Tentou de bico. Ela foi pela linha de fundo a escanteio. Isso ele sabe fazer. Bater ele sabe, hein? Bater falta ele sabe. Pirlo. Galvão.
Vamos lá, Mauro. Na pré-eleição, o Guga pediu que o time jogue de forma mais compacta, porque não tem conjunto. Foi mais ou menos o trabalho que ele fez lá no domingo. Aí o corte. Totti. Esse é o time, hein? Se ele bater para ir no fundo e voltar, só com o elástico, Arnaldo. Mas o bandeira estava bem colocado e acertou a bola. Não é possível. A física não permite. Totti. Faz a proteção da jogada, é habilidoso. Pirlo. Pirlo. Vamos lá para 30 minutos desse segundo tempo. Ele toca. Subiu de cabeça. Faz a jogada, recebe de volta ali na tabela. Encara a marcação. Levou vantagem, tem a chance ainda. E essa é a hora de mostrar força, Falcão. E esse jogador que entra é jogador de força. O jogador cabeceia muito bem. Não mexe na estrutura do time. Nessa a bola para tomar e partir no contra-ataque. Essa é a boa. A gente fica na expectativa porque o time tem muito talento. Já pinta o talento individual. Subiu de cabeça. Bateu! Tá feia a coisa. Aí o Zé Roberto. Olha a chance pro gol! Bandeira diz que a bola saiu. Acredito que saiu o gol de cabeça aí. São quatro jogadores altos. Muita gente lutou. Gol! Você vai revendo o lance. Itália. Vamos para 40 minutos. Camoronesa. Batida pro gol. Agora está tudo igual. Tem muito jogo pela frente. Haja coração, torcedor.
Aí o Robinho. Ergueu o braço, apontou o centro do campo. Quando os europeus fazem uma falta, olha, o jogo vai ser outro, vai ser pra lá e pra cá, e haja coração, amigo. Faz o corte, recebe. Encara a marcação. O Roberto Carlos. Ele é habilidoso. Puxou, pé na direita. Aí a tentativa de cruzamento. E falta. Bem aplicado. Foi o primeiro jogado assim de time. Carrinho fez, tomou o cartão amarelo. E o detalhe interessante é que quando ele foi mostrar, o cartão amarelo caiu no chão. Ameaça o cruzamento. Chegou rasgando, tirando da área. Aí a tabela, não pode dar bobeira. Ótimo lançamento, ótimo lançamento. Isso, se solta. Vai pra cima deles. Ele já parou ali, induziu o árbitro a marcar a falta. Famosos três passos para trás, aquele olhar ali de quem vai fulminar o goleiro. A torcida vaia. Chegou batendo forte na bola ali. Globo, a gente se vê por aqui. Volkswagen, perfeito para a sua vida. Rio 2007, a Globo é mais Brasil. Volkswagen, perfeito para a sua vida. Ele levanta a cabeça ali, ele sabe que tinha um momento. Ele sabe que o momento era esse. Aí o Robinho. Sem dar nenhum acréscimo, aponta o centro do campo. Tino Marcos está por lá. Com este resultado, a decisão vai para os pênaltis, só que tem muito jogo pela frente. Podia fazer um golzinho nesse final do primeiro tempo, né? Para ir para o vestiário com o outro ânimo e voltar com o gás todo. Totti. Aí a boa enfiada de bola. Camoronesa. Sobe de cabeça. Pirlo. Meteu ali de trivela, cheio de efeito. Demorou bandeira para marcar o impedimento, Arnaldo. Demorou muito para marcar o impedimento. Olha o lance aí, ó. Aí a boa enfiada de bola. Faz o toque para frente. Juninho Pernambucano. Pirlo. Ajeita no peito. Pirlo. Gira de um lado para o outro. Jogador habilidoso. Acabou fazendo o domínio. Falta! Deixou a perna. Aí apita.
Ela foi pela linha de fundo a escanteio. Isso ele sabe fazer, bater ele sabe, hein? De cabeça, a chance pro gol. Aí a boa enfiada de bola. Ameaça o cruzamento. Aí a tabela, não pode dar bobeira. Tocou errado na bola. E a decisão vai para os pênaltis. Agora é ver quem tem melhores condições psicológicas. É o momento de ir com tudo. Excepcional a defesa do goleiro. Globo, a gente se vê por aqui. Coca-Cola, viva o que é bom. Bateu, a bola foi pra fora. Itália. E o torcedor vai à loucura. É o ofício dele, né? Fazer gols, hein? Aí o Robinho. Agora está tudo igual. Era certeza que seria um jogo daqueles de teste pra cardíaco. E o torcedor vai à loucura. O cara bate bem na bola, rapaz. Júlio Batista, limpou bem o lance. Quem sabe não é agora. É o ofício dele, né? Fazer gols, hein? Quem sabe não é agora. Se esticou todo pra ponta dos dedos, grande goleiro que é. Diria que ele bateu com consciência. Não é aquele chutão, não. Deu pro lado do pé. Empurrando a bola com carinho. Acabou perdendo. A Itália... Gattuso. Globo, a gente se vê por aqui. Coca-Cola, viva o que é bom. Bateu, a bola foi pra fora. Muita gente lutou muito pra que esse dia chegasse. Pode ser o último lance do jogo. Tempo extra. Thank you.